Não importa o quão tradicional uma marca seja, ela sempre precisa inovar. Por isso, a revista Mood Life traz uma nova proposta aos seus leitores e se reinventa para expandir e atingir as cidades de Ponta Porã, Três Lagoas e Dourados. Uma iniciativa do grupo Albuquerque, que assume agora a frente dessa empresa que traz uma trajetória de muito sucesso. A Mood, a partir de agora, com 5 mil exemplares, né? Auditados, a gente vai apresentar na capa da revista. Se você olhar nessa edição que está sendo lançada hoje, relançada hoje, você vai ver que tem a comprovação dos 5 mil exemplares que vão circular nessas quatro cidades. E com certeza, a partir de 2016, nossa intenção é dobrar essa quantidade para 10 mil exemplares mensais, todo dia 5 nas bancas. A festa de lançamento para apresentar esse novo estilo de ser Mood reuniu convidados em um momento de celebrar a edição de número 50 e traz as mudanças que irão fazer parte de cada página. A nova Mood vai trazer para todos os seus leitores um conceito mais cool, mais livre, porque nós vamos falar a respeito de pessoas, nós vamos falar a respeito de negócio de pessoas, nós vamos falar a respeito de política de pessoas, nós vamos falar a respeito de estilo de vida de pessoas. Então ela vai ser muito focada em gente, porque nada acontece se não for através das pessoas. A capa do mês de março quis buscar um artista da terra, que se tornou um fenômeno do sertanejo no Brasil e no mundo, Michel Teló. É muita emoção para nós, né, como pais, vendo o Michel na capa de uma revista importante aqui do nosso estado. Estão de parabéns, né, o trabalho vem sendo muito bem feito. Quem anuncia pela primeira vez já sabe da credibilidade dessa revista no mercado. Eu namorava a revista e de repente o Urbano chegou em mim, assim, a gente se conhece há muito tempo e eu tava pensando, na semana que eu tava pensando em buscar isso, ele apareceu com a revista. Aí foi tudo bem rápido, assim, acabei de ver o resultado, gostei bastante, fiquei muito feliz e espero que seja uma parceria que dure bastante tempo e dê um bom resultado. Aqueles que fazem parte da história da Mood Life sabem que esse novo passo é apenas o primeiro, antes de muitas conquistas que virão. Nós já somos anunciantes da Mood há um bom tempo. Porém, com essa nova ideia e de abrangência no estado todo, com certeza vai nos trazer muito mais visibilidade. E eu acredito que a abrangência para o estado, que o interior ainda não estava participando, vai realmente deixar todos os empresários e todos os anunciantes muito mais satisfeitos. O resultado não poderia ser diferente. Material de excelência em todos os aspectos, desde a parte gráfica até os textos, que prendem o leitor do início ao fim. Poxa, a Mood tá linda, né? A festa maravilhosa e eu tenho absoluta certeza que vai ser um sucesso imenso. Né, tanto aqui em Campo Grande como em Mato Grosso do Sul, em toda a região. Aí. E para encerrar com chave de ouro, um show que trouxe um repertório do soul até o blues, com a banda Black de Bois.